Parece um dia de feriado no comércio. O movimento nas ruas já é bem abaixo do normal. Eu só fui a resolver um negócio aqui porque foi obrigada. Eu vim aqui hoje, mas já estou indo embora. É o que todos dizem, que não querem demorar fora de casa. É bem rapidinho, só vim pegar umas fotos e já vou embora. As vendas já caíram drasticamente. O movimento caiu bastante, né? Do dia de semana passada para cá, o povo sumiu, não entra e só olha e sai. Caiu bastante as vendas. Em quanto? Uns 50%. O governador Ronaldo Caiado determinou o fechamento de shoppings e galerias para contenção da pandemia do coronavírus. Lojistas da região da 44 foram comunicados. Aqui no centro, as lojas vão continuar funcionando? Em quais condições? As lojas estão funcionando normalmente, até porque o decreto que foi publicado do governador não abrange as lojas de rua. Então, por enquanto, estamos funcionando normalmente. Os consumidores visitando as lojas, consumindo os produtos, estamos abertos para recebê-los. Empresários já se preocupam com os reflexos da medida. Como manter funcionários e arcar com os custos fixos de aluguel e folha de pagamento? Eles querem que o governo adote uma saída de emergência para evitar o fechamento de empresas. A nossa proposta junto ao governo, tanto o governo do estado de Goiás, o governo estadual, o governo municipal, é que a gente tenha uma ação, uma série de medidas que vai prorrogar os impostos para julho, que vai fazer uma alíquota diferenciada para alguns segmentos. Para muitos consumidores, uma saída vai ser reforçar as vendas online. Os consumidores usarem mais o telefone, o WhatsApp para fazer os pedidos e os aplicativos de entrega. Nos bares e restaurantes, a recomendação é aumentar a distância entre as mesas, dar preferência para ambientes mais arejados e evitar conversar muito de perto com o garçom. Manter uma distância de segurança na hora do atendimento também. A Brasel lançou uma série de recomendações de higiene para serem seguidas. Tudo para evitar o fechamento destes estabelecimentos. Tem pessoas que vivem da venda do dia. Ela vende hoje para amanhã ela comprar mais mercadoria, para ela pagar seus fornecedores, para continuar o seu negócio.